um vídeo rápido, fácil e prático ensinando você a ajustar a hora do seu micro-ondas, ó. Você vai vir aqui no número 0, que tá escrito relógio, pressiona, deixa apertado por 5 segundos. Vai zerar lá, tá vendo? Aí você vai colocar a hora que é, no caso aqui é 8h32. E aí você vai apertar aqui, ó, em cancela. Tá vendo? Voltou a piscar. Ok. Relógio ajustado. Espero que tenham gostado.